porque você vê blogueiros, influencers, né, artistas, todo mundo tem uma dica. Todo mundo faz um dieta, todo mundo tem uma dica, todo mundo tem esquema, vende um negócio ali e aquilo é divulgado, né? Comida, o assunto comida é um negócio que vende muito, né? Assim, quando você vende milagre, né? Você vende solução rápida, né? Essa ideia de comer menos ingredientes, tal, veio de um jornalista que ele não é cientista. E aí tem essa coisa do desconhecimento da pessoa falar, não, mas sabe o que que é? Comigo deu certo. Para mim, eu fiz isso e assim, isso não é ciência, isso é achismo, né? Então, assim, ciência de alimentos, né? Assim, olha, opinião não é ciência. Você pode ter uma opinião sobre alguma coisa, né? Ah, eu acho que esse alimento não é. Você pode achar o que você quiser. Só que isso não é, opinião não é ciência. Então, assim, essas pessoas que pesquisam contra o alimento industrializado, elas têm a opinião que né, elas têm essa tese de que isso, né, de que trabalhar com isso vai dar certo. Eu acho assim, na verdade, eu acho um desperdício de tempo. Eu acho que essas pessoas que são os detratores da indústria de alimentos, elas deviam estar junto com a indústria. Tipo assim, tá errado? Tá ruim? Como é que pode melhorar? Como é que a gente pode melhorar? Porque assim, academia, governo e indústria. Não tem outra saída. Todo mundo tá no mesmo barco. Então assim, ah, sou contra a indústria. Então, o que que você acha que pode melhorar? Vamos melhorar. Qual que é a tua sugestão? O alimento industrializado é pouco nutritivo, é muito calórico, é muito engordativo. Vamos fazer algo diferente? Olha, a gente vive num país, né, de costa aí, assim, sabe? Ninguém consome peixe aqui, nem fruta. Quer dizer, a fruta podia ser enlatada, podia ser embalada, o peixe também, o peixe brasileiro. Assim, nós somos exportadores de commodities em alimentos, nós podemos ser o país da tecnologia de alimentos. E assim, eu fico muito triste que o brasileiro tem esse ranço da indústria de alimentos. Eu sempre, quem me conhece sabe que esse é meu discurso, que eu falo isso. Eu acho, nós não temos uma Microsoft, a gente não tem uma Apple, a gente não tem uma Amazon, mas nós temos o agrobusiness, né? Assim, que você mais do que ninguém conhece, que você segue essa área. Só que assim, não é mais do campo à mesa, é do laboratório à mesa. E assim, não precisa ficar só na mesa do brasileiro, a gente pode exportar comida, não só carcaça de boi, soja, entendeu? Grão. Não. Vamos, sabe, assim, vamos trabalhar com tecnologia de alimentos. Hoje em dia, a gente já está falando, né? A gente falou da carne de laboratório, existe impressora 3D de comida, né? Assim, tem cozinheiros, tem chefes de cozinha que já estão trabalhando com impressora 3D. Então, assim, ficar nessa tecla de que alimento industrializado, ai, não é comida de verdade, cara, já isso já era, isso é muito antigo. Thank you.